Hello guys, we have here the Miss Brazil, Lily Amaral. Lily, por favor, se apresente pra gente. Olá, meu nome é Lily Amaral, sou a Miss Brasil Intercontinental 2015. Estou aqui representando meu país na Alemanha e muito feliz com essa oportunidade. E é a sua primeira vez aqui na Alemanha, como você está se sentindo? Estou me sentindo nas nuvens, estou amando tudo. A Alemanha é um país lindo, incrível e estou gostando muito dessa experiência. Que legal! Agora diz pra gente por que você tem que ser a próxima Miss Intercontinental. Eu quero ser a Miss Intercontinental para fazer a diferença. Mostrar que uma Miss, ela tem muito além da beleza. Eu pretendo unir todos os povos em uma só nação, de uma forma que todos se identifiquem. Perfeito. E agora, se nós formos ao Brasil, o que nós precisamos conhecer lá? Todos têm que conhecer as praias do Brasil, são incríveis. Cristo Redentor também. E, é claro, Minas Gerais, que é o meu estado. Ah, que coisa. E mais uma coisa, uma grande pergunta e uma pergunta muito importante. Qual é a principal qualidade que uma Miss deve ter? Uma Miss deve ter disciplina. Creio que se uma Miss tiver disciplina, além da beleza, é claro, ela consegue alcançar todos os objetivos. Muito obrigada. Join us on Facebook, Miss Intercontinental, and hashtag ME15. Thank you.